pessoal, daqueles sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2K17 é mais um episódio da nossa série favorita no canal e, meus amigos, o Battle está de volta para mais um episódio de WWE e, para arrebentar, parece que este Baron Blade, e vocês disseram muito bem, está no ranking para o United States, por isso é que ele tem aparecido com frequência e ele está mesmo à nossa frente, amigos, na quarta posição, nós estamos em sexto. Eu penso que se conseguirmos hoje uma vitória, provavelmente iremos subir mais uma ou mais posições, não sei, mas pelo menos uma posição poderemos subir, então é esse o objetivo deste episódio. Obrigado a todos que têm deixado likezão, partilhem com os vossos amigos, sempre importante, série WWE, todos os dias no canal do Silz, a rebentar. Amigos, vamos lá embora e ver o que é que isto vai dar. Oh my god, começamos logo com o Kane, The Miz, eu aposto em Kane e o The Miz surpreende e ganha. Chamamos Ed Slater, chamamos Bo Dallas, Booty Tyson, Bo Dallas, Curtis Axel, Brock Lesnar, Lesnar que foi eliminado por Goldberg naquela Royal Rumble maluca. Será que teremos? Acho que vamos ter mesmo, já está confirmado, se não estou em erro, se eu tiver enganado vocês corrigem-me, como sempre. Um combate Brock Lesnar contra Goldberg na WrestleMania. Oh my god, o Silz não vai perder e tu também não vais querer perder. Big Show contra Tyson Kidd, eu aposto em Big Show e ele ganha. Neville, Dolph Ziggler, eu aposto no combate interessante este, não é, amigos? Eu aposto no Ziggler e ele ganha. Amigos, temos aqui mais dois combates em stops. Principal que é o nosso, e depois temos o Kevin Owens contra o Finn Balor, também um combate muito épico. Nós vamos ver o resultado a seguir a este ajuste de contas com estes velhotes. Parece que o Baron Leite ficou chateado por ter perdido na última vez, mas o Barber não sabe perder há muito tempo, então não vai ser nada fácil, não, não vai. Vamos embora, amigos. O Barber, ele é o Barber. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. O grande Valdemar, é que não é alto, uma princesa, e de uma chica certa. WWE Tag Team Champion, The Barbarian. As we get ready. Beyblade é o nosso adversário. Amigos, vamos ver o que é que isto vai dar. This is awesome. Oh God. O Barber quer a posição de Baron Blade, que já está muito perto do number one contender. Beyblade está em, na quarta posição, Barber em sexto. Temos que trabalhar, amigos, para conseguir chegar ao nosso objetivo, que é poder lutar. Oh, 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 oh. Por isso é que nós não tivemos manager. Eles estão-nos a fazer a folha, amigos. Estes Dudley Boys não nos largam. Eles querem o título de Tag Team. Enquanto o Barber está empenhado no United States, parece que há pretendentes à séria para o título de Tag Team que já nos pertence. Ah, isso deu certo. Oh, what the punch! Só para criar aqui um pouco de suspense, amigos. Bárbaro a jogar. Oh, God, agora sim. Ele sabe o que fazer, amigos. Ele sabe o que fazer. Ele é o Bárbaro. Maybe he's just playing mind games. Whatever he's thinking, it's not clear to anyone right now. Oh God, Baron Blade, essa farsa aqui do Bárbaro. Mas também... Oh God, que inverte, motherfucker. Ai, isso olha certo, amigos. Ah, então aqui aquela... Esteja quieto, senhor. Esteja... Olha aquela cara. Toda marcadinha, meu Deus. Toda marcadinha. Oh, oh. Bárbaro está a avisar, amigos. Oh, what the movement. Oh, Barbarian Kick. E pode acabar o combate. One,
Espera, não leio aqui a mostrar-se ainda. Bastante forte, eu sei, amigos. Vocês dizem sempre Zil, faz a signature, o finisher e depois o pin. Fala. Mas eu, às vezes, sinto-me tão confiante que vou conseguir derrotar logo que nem faço o finisher logo de seguida. Ah, sim, meu teu amigo. Mas ok, só para vocês pedem. E vem ela, o finisher, para acabar de vez com a situação. Será que é desta que o Barbie consegue? 1, 2, 3. Não, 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 senhor árbitro. Eu ouvi 3. Vocês ouviram em casa? Ai, eu não acredito nisto, meu. Estes árbitros andam todos feitos, mas andam todos, amigo. Isto é uma loucura. É uma loucura. Vai aqui recuperar. Nossa. Byron Blade está a levar uma tareia. Ora, levanta-te e pensas. Oh. Ah, merda. Não, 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 não vais tocar no Bárbaro, que eu não vou deixar. Oh, oh, Byron Blade está quieto, maluco. Ah, sério? Vai buscar o mate, son of a fuck, não mate! That stop might have only lasted a second, but it's going to be felt tomorrow. That may be felt for a lifetime. Oh, that was a serious shot. Será que Baron Blade está para me ajudar ou está para me prejudicar, amigos? Também é uma coisa que eu... Mas não faz sentido que eles me queiram ajudar, né? Oh, que movimento agora de Baron Blade. Ele já está bastante maltratado. Esteja quieto, senhor. Oh, God! Bárbara sempre a inovar. E agora vai, amigos. E agora vai. Bárbara está a sentir, amigos. Ele está a sentir. Come on, Baron Blade. Get up. Bárbara... Oh, Spin Barbarian. E pode ser o fim. 1, 2... Bli, é mesmo o winner by way of pinfall. Mais uma vitória para o Bárbaro. Maneira épica. Olha aqui o Spin Barbarian. Meu Deus, mesmo na boca. A finalizar o combate. Mais um, amigos. Mais um episódio épico de WWE. Não me interessa fazer breakouts. Ali o rapazito dos Dudley Boys. Devon Dudley ou Bubba Ray Dudley, não sei, mas eu troco sempre o nome deles. Seja quem for, não sei qual era o objetivo dele de vir assistir hoje ao meu combate. Mas não teve influência nenhuma, por isso... Bárbaro mantém aqui a sua série inabalada, inabalável, de vitórias. Relationship change. Porquê que a minha relação com o John Cena, com o Tyson Kidd, Triple H mudou? Sim, isso tem a ver comigo, é capaz de ter. Mas pronto. Win your match after your opponent does is a signature on you. Ah, tinha que deixar ele fazer a signature e depois é que ele podia ganhar. Deves pensar, Triple H. Eu faço o que eu quero. O Bárbaro já disse que ele é que sabe o que é que faz, não percebes? Não há ninguém que manipule o situanjo. Vamos lá ver então quem é o vencedor deste combate. Kevin Owens, Finn Balor, os seus apostos têm Finn e ele não ganha. Isto é na surpresa, vê-se. Mas não. Oh God, e vem AJ Styles de novo, amigos. The Phenomenal, ele não desiste. Não sei porquê, ele não ficou convencido com aquela tareia que ele já apanhou em 2, 3, 4 combates que o Baron já fez contra ele, não percebo, amigos. Nós temos ali muitos VCs. Provavelmente no próximo episódio vamos fazer aí um upgradezinho à nossa personagem. Não sei se em termos de atributos ou se em termos de habilidades, skills, ok? Vocês digam aí nos comentários. Nós, em termos de manager... Current Manager é a Alexa Bliss, eu não percebi porque é que ela não apareceu neste combate, mas pronto, provavelmente já a teremos no próximo. Amigos, com vocês, o que é que eu espero? Likezão, partilhem com os vossos amigos que Série WWE está todos dias assim no canal do Seus. Logo à tarde,
por volta das 5h30. Já sabem que há novo vídeo no canal e tu não vais querer também perder essa situação como deve ser. Foi, não, amigos? Vá lá. Já sabem que isso é vocês, não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Foi!